forma-se neste momento a Rede Nacional de Rádio e Televisão para o pronunciamento do presidente da República Jair Bolsonaro. Boa noite a todos. Inicialmente, gostaria de agradecer a Deus e a cada brasileiro por este ano que está se encerrando. 2020 foi um ano de grandes desafios para o nosso Brasil e para o mundo. As famílias, as empresas, os trabalhadores, formais e informais, tiveram que mudar suas rotinas e modo de viver. Essa pandemia que impactou o planeta exigiu responsabilidade, coragem e esforço de todos os líderes mundiais. Nossos esforços sempre tiveram como foco principal a preservação da vida e de empregos, pois saúde e economia caminham juntas, lado a lado. Não poupamos esforços. Trabalhamos dia e noite para encontrar e implementar as melhores soluções para o bem-estar do nosso povo, várias medidas foram tomadas. Instituímos o auxílio emergencial, que ajudou milhões de famílias. Facilitamos e ampliamos o crédito para as pequenas e microempresas. Custeamos parte dos salários dos trabalhadores, salvando milhões de empregos. Na saúde, não faltaram recursos e equipamentos. Para todos os estados e municípios no combate ao coronavírus, dentre outras ações. Essas ações têm ajudado nosso Brasil a seguir rumo ao progresso e ao desenvolvimento, sendo inclusive referência para outras nações. Agradeço e reconheço o empenho dos nossos profissionais de saúde, que continuaram exercendo suas atribuições. Reafirmo a minha confiança no Brasil. Continuarei cumprindo essa nobre missão com a mesma firmeza e disposição, sobretudo com transparência e verdade, para bem servir a nossa nação. No dia 25 de dezembro, celebraremos uma das maiores e mais importantes festas do cristianismo o Natal. Nessa ocasião, solidarizo-me particularmente com as famílias que perderam seus entes queridos neste ano externo meus sentimentos pedindo a Deus que conforte os corações de todos. Eu e minha família desejamos que o espírito natalino se faça presente em todos os lares que em 2021 continuemos juntos com as esperanças renovadas e fortalecidas. Há um ano estávamos planejando nossas ações para 2020 porém nossos planos foram interrompidos por uma pandemia. E Deus, em sua grandeza e ternura, nos encorajou e nos presenteou com nobres missões e ações. O momento é oportuno para dizer gratidão. Gratidão a Deus e a todos que nos ajudaram nessa caminhada. Agora chegou o Natal momento que nos leva a refletir sobre nossas atitudes. Sempre confiando em Deus e fazendo a nossa parte. 2021 renasce com o desejo de fazer o bem. De valorizar pequenos gestos, de agir e dar mais valor ao próximo. Agradecemos a união e os esforços dos nossos voluntários em diversas áreas, principalmente aqueles que estavam na linha de frente. Desejamos um Natal repleto de bênçãos para você e sua família. E um Ano Novo cheio de paz, saúde, amor e solidariedade. Um Feliz Natal e Próspero Ano Novo. Que Deus abençoe o nosso Brasil. Amada Brasil.